Olá, meus queridos irmãos, minhas irmãs, a paz do Senhor Jesus. Eu quero trazer aqui uma pequena reflexão da palavra de Deus, mas desde já quero pedir a você que ainda não é inscrito no nosso canal, que se inscreva, nos ajude aí, ative o sininho de notificação, para que você possa receber todas as notificações. Então, a pequena reflexão, o qual eu vou ler aqui, se encontra no livro de Eclesiastes, né, no capítulo 12 e no versículo 13 e 14, que diz assim: de tudo o que se tem ouvido, o fim é: teme a Deus e guardas os seus mandamentos, porque este é o dever de todo homem, porque Deus há de trazer o juízo toda a obra e até tudo o que está encoberto, que seja bom e que seja mal. Meus irmãos, hoje pela manhã, ao abrir a Bíblia Sagrada, eu me deparei com esse versículo e achei ele muito importante, até porque que a palavra de Deus, ela é tudo para nós. E tem pessoas que às vezes faz as coisas e acha que nunca é descoberto, que faz as coisas e acha que nunca vai sair à tona, né? Como diz o ditado, né? Que sempre vai ficar encoberto. Pelo contrário, tudo que a gente faz aqui é descoberto de um jeito ou de outro. Por quê? Porque Deus não dorme. A Bíblia diz lá em Provérbios 15, 3, que os olhos de Deus estão em todos os lugares, contemplando o bem e o mal. Então, às vezes, você se acha tão esperto e que faz mal a alguém e acha que nunca vai ser descoberto. Mas Deus está vendo tudo lá de cima. E eu achei aqui muito importante esse versículo, porque o 14 principalmente, que diz assim: porque Deus há de trazer o juízo toda a obra e até tudo o que está encoberto, que seja bom ou que seja mal. Meu prezado irmão e amigo, reflita bem nesse versículo de Eclesiastes. Reflita bem. Eclesiastes 12, 13 e 14. Foque principalmente no 14. Ninguém faz nada neste mundo que fique encoberto. Um dia, Deus mostra, Ele revela através até mesmo dos seus servos. Ele não deixa nada impuno. Então, em vez de você fazer o mal a alguém, faça o bem. A Bíblia diz que nós viemos ao mundo com um só propósito: de amar a Deus. É tanto que são 10 mandamentos e 2 mandamentos que
Eu sempre guardo ele. Eu guardo todos. Mas dois que me deixa bem feliz é o 1 e o 2. Quando diz assim: amar a Deus sobre todas as coisas. Segundo, amar o próximo como a si mesmo. Porque não tem nada, meu amado irmão, não tem nada melhor do que você amar alguém. Não tem nada melhor do que você perdoar alguém que te fez o mal. É muito importante. É importante para a nossa alma. A partir do momento que nós estamos perdoando alguém, Deus está se agradando. Deus está nos vendo. E isso é muito importante. Muito importante para a nossa alma. É muito gostoso você fazer o bem, você perdoar, porque eu sei que todos queriam também ser perdoados. E é muito importante o perdão para Deus. Eu, às vezes, eu fico meditando nas minhas orações. Quando estou orando ali, eu fico meditando. Quando eu termino de orar, eu fico ali pensando o quanto é importante o amor de Deus. O quanto é importante você fazer o bem para alguém. Eu vivia na perdição. Eu era um prostituto. Eu não nego para ninguém. Eu fui escravo de Satanás por muitos anos. Até que um dia Deus me libertou. Até que um dia eu conheci a verdade. João 8,32. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Quantas vezes eu saía do meu trabalho, ia me agradar da minha carne, ia me prostituir, sabendo eu que estava errado. Mas Deus não desampara ninguém, meu amado irmão, meu amigo. Você que vai me ver aí, está me vendo através desse vídeo. Deus não deixa ninguém na mão. Deus não abandona ninguém. Nós, às vezes, é quem somos injustos com Deus e fazemos coisas agradando não a só ao mundo, como a nossa carne, e perdendo o amor de Deus. O que é mais importante é o amor de Deus. Mas eu quero dizer a vocês que a partir do momento que eu conheci a verdade, a partir do momento que Deus me libertou, hoje eu vivo uma maravilha. Se eu fiz o mal a alguém, já pedi perdão a Deus através das minhas orações. Eu não sei se eu fiz o mal a alguém. E sei que se alguém acha que eu fiz o mal, que ninguém é perfeito, mas eu já pedi perdão a Deus. E eu quero dizer a você, eu quero voltar atrás e quero dizer a você que ninguém é perfeito.
Nós temos nossas falhas. Mas diante dessas falhas, nós podemos corrigi-la. E como devemos fazer para corrigi-lo? É pedindo perdão a Deus. Quero dizer a você, não se envergonhe. Se você fez o mal a alguém, você vai lá e pedir perdão. Não importa que seu amigo, o seu vizinho, xingue de você, fale algo que não é para falar, mas fale, porque você perdoou o seu inimigo. Não se importe, não. Deus sabe de todas as coisas. Agora, desde já, eu quero dizer, quando você perdoar alguém, peça perdão de coração. Não peça perdão só da boca para fora, não. Peça perdão do seu coração, o desejo do seu coração. Não deixe que seja o desejo da sua carne, e sim o desejo do seu coração. Porque Deus é mais importante em nossas vidas. O amor de Deus é tudo em nossas vidas. Como eu já falei, levei a vida inteira, antes de conhecer Jesus, levei a vida inteira me agradando da carne, agradando o diabo, sendo escravo dele. Mas Deus não deixou eu partir daqui sem antes conhecer o seu amor e passar para os demais. Eu adoro quando eu chego no canto, em qualquer lugar, em qualquer local, que eu começo a falar do amor de Deus. Aquilo para mim é tudo. É tudo. Porque é muito importante o amor de Deus. É muito importante falar da palavra de Deus. Falar do amor. A Bíblia diz que Ele amou tanto o mundo que deu o seu único filho para morrer por nós. Naquela cruz do Calvário. Ele carregou aquela cruz pesada. Ele foi chicoteado. Ele foi pendurado nela. Cravaram os pregos nas suas mãos e nos seus pés. Mas todo aquele sofrimento naquela cruz foi para nos salvar. Salvar a mim, salvar a você. Então dobre o seu joelho. Ore a Deus, busque a Deus. Tenha mais amor ao próximo. Ame mais ao seu próximo. Porque eu quero dizer a você, meu irmão e minha irmã, o mundo hoje não tem mais nada a oferecer a ninguém. Só tem miséria. Aproveite enquanto é tempo. Se entregue a Jesus. Se entregue a Deus. Não deixe que o diabo prevaleça na sua vida, não. Não desça a sepultura no escuridão, não. Não desça a sepultura sem antes conhecer a Deus. Porque ninguém veio à terra para ficar. Ninguém veio à terra para ficar. Nós viemos à terra com o propósito de adorar a Deus. Então desde já eu peço a você, busque a Ele, se arrependa do pecado
se arrependa, venha para os pés de Jesus. Você que é desviado, você que ainda não conhece a verdade, você não conhece o amor de Deus. Quantos jovens não têm descido aí a sepultura, jogado no lamaçal de pecado, no poço, na escuridão. E você que está me ouvindo através desse vídeo, ainda há tempo. Ainda dá tempo. Ainda dá tempo. Você que está nos leitos dos hospitais, que está aí sofrendo, você que está aí sem esperança, achando que tudo está acabado, tudo chegou ao fim. Não, não chegou ao fim, não. Coloque o seu pensamento em Deus, se você ainda não é crente. E se tem alguém próximo a você que é crente, que você acha que você já está no final, que você já está próximo a descer a sepultura, não desça sem antes se entregar a Jesus, não. Peça um irmão que está aí do seu lado, um crente, seja ele um auxiliar, um diácono, um presbítero, um pastor. Diga que quer aceitar Jesus. Não deixe para amanhã, não. O que você pode fazer agora, não deixe para amanhã, não. E quando alguém estiver orando, um irmão estiver orando para você, seja ele qual for, peça perdão. Se você puder chamar alguém que te fez o mal, que você queira perdoar, peça alguém para te chamar. Você que vive aí nos presídios, achando que tudo também está perdido e que você não tem mais jeito, mas tem, vocês têm, você tem jeito. Dobre o seu joelho pela madrugada. Se concentre, coloque o seu pensamento em Deus. E diga, Deus, eu quero aceitá-lo, o Senhor, como meu único e suficiente Salvador. Não me deixa morrer aqui. Me liberta. Me leva para o teu reino. Me tira daqui para que eu possa buscar mais alma para o teu reino. Não deixe que a escuridão me atrapalhe. Deus vai te ouvir. Deus vai te resgatar. Nem tudo está perdido. Nem tudo está perdido. Abrace a Deus. Abrace aquele que é todo poderoso. Aquele que pode te dar um conforto espiritualmente. Aquele que pode aliviar sua alma, as suas dores. Sei que muitos irão assistir esse vídeo e vão refletir nessas pequenas palavras, dentro dessa reflexão. Eu quero dizer a vocês, Romanos 6:23, a Bíblia diz que o salário do pecado é a morte, mas
Mas o dom gratuito de Deus é a salvação. E a salvação hoje é dada de graça, não é vendida, não. É dada de graça. Nós estamos vivendo em um mundo onde muitos estão aí focados em bens materiais, brigando por disputa de poder. Reinos aí, que são os grandes empresários, brigando por disputa de poder. Nação, as nações brigando, nação com nação, por causa de disputa de reinos. E são os grandes empresários que hoje estão aí brigando pelo poder alto. Não deixe que isso aconteça com sua vida, não. Não deixe o amor de Deus por nada neste mundo. Não deixe. Então, essa era a minha reflexão que eu tinha para falar a vocês da palavra do amor de Deus que se encontra aqui neste livro de Eclesiastes. Seja mais generoso, seja mais temente a Deus. Amém? Que Deus possa abençoar a todos. Que Deus possa trazer vitória a todos. Em nome do teu filho amado, Jesus.